parceiro, tá saindo ponto alto. A Silvana tá crescendo demais o trabalho dela. Ela é aluna anotada. Núbia, Silvana não vai pra Natal, né? Mostrar o tapete dela, que não fala que foi a primeira que começou. Eu vou ser a primeira peça confeccionada pelas alunas, muito bem, muito bem. Ela e Noneta. Cadê a Noneta? A Noneta saiu. Mas ela tá saindo também, a capa do liquidificador dela. É. Né? Deve estar um chapéu, não sei. Ela tá botando. Olha, ela foi atender o pessoal que chegou. Gente, ele tá filmando, né, Paloma? Pronto, aí eu vou falar das alunas agora. Essas aqui já tá terminando uma peça, tá super aplicada, dedicada. A Val também já tá no ponto alto, a Claudinha tá fazendo o tapete. A Eliane também tá fazendo o square da coxa, né? Isso. A Anne também tá fazendo o square para fazer um tapete. A Dona Maria Elisa tá ótima. A primeira aula dela, ela já tá no segundo ponto. Ela fez ponto correntinha e agora tá no ponto baixo. Tá dando certo, Dona Maria? Tá indo, né? Tá. Tá gostando? Tá gostando. Ai, que maravilha. Isso aí. A Delda tá no ponto correntinha. Não, Delda, mas depois vai dar certo. Deus o livre. A Sônia tá ótima. A Sônia pode ser que vai, mas tá fazendo. Ai, tu quer fazer vai e volta, Sônia? Agora eu vou fazer um pouquinho baixo. Porque mamãe, toda vez que ela encarna, tá batendo esse ponto aqui. Isso. Você já vai pra caramba. O Levi tá treinando o ponto baixo, ele já passou pro segundo ponto dele, ele tava nas correntinhas, agora ele tá no ponto baixo. Tá indo, Levi? Você tá gostando, Levi? Tô aqui impressionado. Detalhes. Vai aqui no buraquinho. Ele não é gostoso, Levi? Pra treinar? Ah, paciência, Levi. Faz as duas argolas. Aí vai agora lá e puxa ele. Por baixo. E a Elinete tá fazendo o nosso tapete dela. Ela tá relembrando. Tá, minha flor. Mas vamos desmanchar, não tem problema, porque crochê é isso. A gente erra, desmancha, faz certo, né? Aqui, duas correntinhas. Aí você faz num buraquinho, num ponto alto. Aí tu tava errando só nisso, viu, Elinete? É porque tu tava colocando tudo junto. Aí não é agora. Agora o ponto é aqui, ó. Um do ladinho do outro. Sim, eu tava botando um buraco só. É isso, Elinete. Aí aqui, ó, um outro buraco. Então... Tava ficando muito... Isso, agora deu certo. Aí faz as duas correntinhas e vai devagarzinho. Me chama, tá? Pra eu corrigir. Como tá, motinha? Tá indo, né, Motinha? Motinha, tão bonito esse amarelo, né? Tô gostando. Tapete, tá ótimo. Tá gostando, Motinha? Tô. Eu fico, quando eu tô sem fazer nada, eu vou. Fico treinando, eu faço. Muito bem, Motinha, é isso aí. E a Jô? Jô, tá indo certo? Tá. Vendou? Olha, Jô. Tá ótimo, Jô. Olha, ela fez até onde amarrar atrás, gente, já. Agora vai fazer o outro, né, Jô? Que aí, amarra. E eu vou... Tá muito aberto, né? Essa parte. Vai dar certo. Depois a gente faz um acabamento que vai tirar a imperfeição, tá? Mas tá maravilhoso, viu? Você quer fazer? Vou sim, com certeza. Vou arrumar os bojos, tá? Ó, tá certo. O mesmo tanto de coisa que tinha que fazer desse lado, aí tu vai ter que fazer pra lá, tá? Quando chegar ali, tu tá conseguindo ir ou não? Eu acho que não, aqui tá um meio, né? Bom, eu vou ver então aqui pra arrumar isso aqui pra tu fazer as outras correntinhas pra lá, tá? E como tá a Valéria? Valéria já deu certo. Valéria, tu agora já... depois daqui que eu não sei pra onde. Não, depois desse, Valéria, é o ponto alto. A Valéria, gente, ela tem muita facilidade de pegar na linha e na agulha, ó. Ela tem todo um jeito de fazer o crochê. Parece que ela já sabia de outras vidas o crochê. Sim. Calma aí, Arizinho aí. É, tem pessoas...